is the foundation of our daily meals. It's the number one food on the tables of people all over the world. And a good reason. It's the most economical source of the elements needed to provide energy and help build strong bodies. It is wholesome, tasty, and although man doth not live by bread alone, without it a meal seems incomplete. Bom, eu conheci a Maia quando ela estava grávida do segundo filho dela, do Ben. Ela estava procurando uma pré-escola para o filho mais velho dela. E eu tinha uma pré-escola, né? Eu tenho uma pré-escola. E ela colocou o filho mais velho lá. E aí começou a nossa amizade. Eu moro aqui num prédio ao lado. E a minha vizinha virou minha amiga, é a Katrin, da Alemanha, que é amiga da Maia. E ela me apresentou aqui o local. Isso faz já uns anos, não lembro mais quanto tempo, mas desde que iniciou aqui no local, a Maia. A gente sempre passava aqui, eu e meu marido, Abraão, a gente sempre passava aqui na frente da casa e via Maia, House of Maia, alguma coisa. A gente ficava se perguntando o que que era, né? Mas a casa estava sempre fechada, ela não tinha aberto ainda. E fazia os pães por encomenda ou, né, distribuía, né, esses pães. É um lado que eu acho que um complementa o outro, né? A Maia é muito criativa, que nem eu falei, ela tem esse dom. Mas quando ela está tocando música e quando ela está cantando, aí é maravilhoso poder ver ela. Eu acho que é onde ela está mais feliz. O negócio dela, que é a House of Maia, que é o negócio dela com as criações dela na cozinha. Mas esse lado dela, da música, é o lado onde você realmente vê ela feliz e é o que ela realmente ama, né? Aí é que eu vejo a Maia no mais feliz dela, quando tá com as duas coisas juntas. E desde então eu comecei a frequentar também a casa, eles começaram de vez em quando, né, tocar jazz, cantar, que é o que a gente gosta muito no fim de semana. E quando a gente entrou, a gente teve uma surpresa, a gente viu um piano. Nós somos músicos. E a gente encontrou o piano e a Maia não estava aqui, ela estava lá dentro e a gente conversou com a pessoa que estava aqui. Ah, sim, a Maia gosta, ela tem, toca e tal, e parece que tem um filho que também toca. E a gente conversou e falou, nossa, que interessante, né? Quer dizer, juntaram duas coisas que a gente gostava muito, assim. Dos produtos, né, maravilhosos que tem aqui. O bolo de laranja deles, eu acho muito saboroso. E esse bolo, Alice, como é que é? Qual deles que você me recomenda? Ah, olha, tudo que é da Maia, amiga, você pode comprar sem medo de ser feliz, porque eu amo. Tudo dela é lindo, maravilhoso. Agora, esse bolo siciliano, ele é o carro-chefe dela. E ele é simplesmente divino, ele não é bom, ele é divino. Tem também os brownies, que tem algumas opções. Diferentes, com mais cacau, menos cacau belga e tal, que é o que eu gosto muito também, particularmente. Eu sou apaixonada pelo brownie, o brownie de chocolate tradicional. Agora, todo o resto, esse brownie é maravilhoso. Eu não conhecia esse bolo que ela faz normalmente para o Natal e eu experimentei hoje, amei, já estou levando. E esses pães, eu também, como não como pão, não como farinha de trigo,
esses pães dela que são veganos, ou não só veganos, mas sem glúten, eu também, toda semana eu pego um. Mas o produto que a gente viu e que a gente comprou primeiro foi o pão com chia, o pão de tapioca. Você vai mudar a tua vida, você nunca mais vai comer pão. Que delícia. Com trigo. Já estou levando. É isso aí. Enfim, tem um toque especial aí da Maia, que as receitas secretas delas, que ela não divide, mas que a gente adora. De jeito nenhum, ela vai continuar criando. Eu tenho certeza que a Maia sempre vai estar com um produto novo e vai estar recebendo pessoas na casa dela. E Maia, eu te amo muito e essa viagem que a gente faz juntas, somos amigas, já viajamos juntas e já passamos por muitas coisas juntas e para mim isso é muito, muito especial. E a gente vai sentir falta dela aqui no bairro, mas que a gente espera manter esse contato, né? Porque também eu acho que amizade é amizade e fica, mesmo distante, fica no coração. A verdade, a beleza e a música, elas têm uma relação intrínseca. E é isso que nos faz verdadeiramente humanos. Eu te agradeço muito, Maia, por nos acolher nessa casa de música, essa alquimia. Dos pães, das massas, das tortas, dos bolos, não é? Que também é uma forma de arte. Então, te agradeço muitíssimo, Maia, por nos acolher e por nos dar tantas coisas neste ano tão difícil. Muito obrigado.